Olá, amigos da nossa página Marcos K. Hoje, terça-feira, aqui no Rio de Janeiro é feriado, mas nós estamos na correria. Nós vamos chamar a vinheta aí. Acabamos de fazer aí uma Palio Pitbull com um problema aí de partida do carro. Então, eu vou logo te pedindo aí para você se inscrever no nosso canal aí no YouTube, nos seguir nas nossas redes sociais, no Facebook, Instagram também, nossa página Marcos K. Não esquece aí de acionar lá o sininho também. E dá um like, né? Porque quando você dá um like, você informa pro YouTube que você está gostando do nosso conteúdo. Então, qualquer tipo de pesquisa que alguém for fazer com relação ao motor de partida, o nosso vídeo vai ser selecionado, correto? Então, com isso, a gente vai ter mais uma popularidade aí, né? Um aumento na visualização dos nossos vídeos aí, ok? Vamos aí pro vídeo. Estamos aí, acabou de chegar pra gente aí, uma Fiat Palio 2009. Esse carro também não tá ligando lá dentro na chave. Vamos lá dentro, fazer o teste? Já no interior do veículo. Vamos acionar aqui, ó. Acionamos a chave aí, temporizador. Aí. Não acontece nada. Já fizemos o teste direto lá no motor de partida, ok? E de fato ele não está atracando para poder girar a engrenagem ali do motor para entrar o carro em funcionamento. Então vamos tirar ele agora, vamos botar na bancada lá e vamos passo a passo fazer o diagnóstico desse motor de partida aí. Então, vamos aqui, dar continuidade aqui. Retirando aqui para chegar lá no motor de partida. Nós temos que tirar aqui essa parte fora. Tiramos a bateria. Tiramos aqui também, agora estamos tirando aqui o suporte da bateria. Não tem como chegar no botão de partida se não fizer isso aqui. Esse procedimento aqui. Já retiramos aqui. Agora vamos tirar esse suporte aqui, ó. E vai dar pra gente ver logo ali embaixo, nessa mangueira aqui, ó. São os parafusos aqui, ó, que segura o motor de partida. Um aqui e um na parte de cima, ok? Já com o motor de partida da Fiat Palio. Aí, ó. Tava bem. Olha o que sobrou aqui. Deixa eu ver se eu consigo colocar aqui pra você. Olha o que sobrou do carvão, ó. O cliente já levou lá o porta-escova pra colocar, tá? A mesa, o porta-escova, esse aqui, ó. Esse aqui é o que sobrou daqui. Então, essa molinha aqui acabou encostando, né? Aqui, ó. Acabou encostando aqui. O restante já testei tudo, tá tudo ok. O cliente foi comprar os embuchamentos. Nós vamos trocar os embuchamentos aqui. Foi comprar o porta-escova também. Do restante tá tudo ok. Vamos lavar essas peças, fazer a manutenção dele e botar ela no carro. As peças estão devidamente limpas. Aí, todas as peças limpas. Agora só estamos aguardando aí o porta-escova aí. Pro cliente foi comprar ali. Vamos montar e botar ela no carro para vocês acompanhar aí. O carro dando partida lá. Motor de partida já pronto. Já colocamos lá o porta-escova. Já fizemos o reparo nele. Agora vamos testar aqui, ó. Acompanha aí. Zero bala, 100%. Já estamos aí com o motor de partida no lugar. Desliga aí. Isso. Liga de novo. Show de bola. Mais um serviço concluído aí pela Marcos K. Já no interior do veículo. Vamos dar uma ligada aqui no carro. Vamos ver como é que ficou agora. No interior. Escuta o barulhinho do arranque trabalhando. No motor de partida trabalhando aí. Lisinho. De novo. Não leva seu carro em qualquer lugar, vem para Marcos Carlos.